Eita, meu amigo, aqui é Cissa Boiador, agradeço muito a Deus por Deus ter me dado essa data linda até hoje, perto de completar os 60 anos, e hoje é o Dia dos Pais. Agradeça a Deus amado por tudo quanto ele faz, por tudo quanto me deu. Hoje eu tô feliz demais e vou fazer essa homenagem ao grande dia dos pais. Hoje é o dia dos pais, de todos, papai amado. Deus do céu que me conceda pra eu cantar inspirado. E pra todos, papai do mundo, eu vou mandar meu recado. Hoje em dia eu sou papai, minha esposa destemida me deu quatro filhos lindos, de um em um em seguida, e agradeço por ter essa família querida. Hoje eu não tenho meu papai, sinto uma grande emoção. O paizinho que me criou, sustentou na minha mão. A quem me criou na vida, eu lhe devo gratidão. Devo tanta gratidão, com carinho e com amor, ao meu papai querido que se imortalizou. Muito obrigado, amigo, ao pai que me criou. No peito eu sinto essa dor, digo com muita emoção. Meu papai não é mais vivo, está debaixo do chão. Mas pra mim não é diferente, papai vive eternamente, guardado em meu coração. Eu conheço outro paizão, homem de brilho e valor. Tenho uma filha querida, lhe ama e lhe dá valor, que reside em João Pessoa, é nosso Zé do Tambor. Tem sua filha querida que nasceu pra lhe amar. Ele hoje é separado, ele sabe lhe zelar. E também tem Rian Vito e seu papai Josimar.